Tu tá querendo comprar coins no teu time? Sim! Não perde tempo, vai na descrição do vídeo, tem o link da FIFA Coin Zone, usa o cupom AFINCO, vai lá! Fala galera, aqui é o Luiz, e hoje bem-vindos a mais um episódio, o segundo episódio do nosso Bronze a Ouro, nosso FIFA 15 e Ultimate Team. Estou aqui com o meu time inteiro de ingleses completos e esse episódio vai ter bastante coisa até. Começando por aqui, eu vou contratar um jogador de empréstimo bem rapidão, vou dar quick sell nele, porque eu quero passar aqui o Neuer, olha que bonito cara. O Neuer bonitão mano, eu vou pegar ele, olha aqui ó, avançar, parabéns, parabéns o cacete. Não, vou só remover do clube porque eu não sou tão louco assim, né? Vou remover do clube. E por que eu fiz aquilo? Porque eu quero mudar o nome do meu time, cara. Mudar o nome do meu clube. Como é que eu vou pôr? AFRINCOS TEAM. E a abreviação vai ser AFG, beleza? Quem me conhece sempre sabe que uso essa abreviação. E o nome do clube quis dar uma diferenciada, AFRINCOS TEAM, porque é AFRINCOS BELÊ. Quem não conhece, conheceu agora. Então, galera, eu comprei 3 jogadores com o dinheiro que eu tinha. O primeiro que eu vou mostrar pra vocês é o Wright, beleza? Ele é goleiro aí do City, um bom goleiro, até já testei ele já no FIFA 14. Comprei também um MEI aqui que é do Swansea, muito bom esse MEI parece, né? E pra terminar um lateral esquerdo, né? É lateral esquerda? Não dá pra ver ali. Lateral esquerda ali do Crystal Palace. Então é isso aí, galera. Botei aqui já no meu time já os 3 que eu contratei. E vou tentando contratar mais. O que vai acontecer? Eu vou jogar esse jogo. Tá todo mundo cansado, né? Vou jogar o próximo jogo. Tá todo mundo cansado. Mesmo assim, eu vou ter que jogar. E se eu ganhar, eu já ganho um boost enorme de coins. Então fica tranquilo, pessoal. Que se pá a gente ganha, beleza? Se pá a gente ganha sim. Eu vou achar alguém pra enfrentar e eu já volto. Então galera, achei alguém pra jogar. Não com o mesmo uniforme, what the fuck. Vamos ver o time dele agora. Tomara que seja um time fraco, porque o meu tá horrível de ruim. Meu Deus do céu. Seja um time fraco. Seja um time fraco. Isso, um time totalmente de bronze como o meu. Só ali com um LD, que é o... Putz, vou me esquecer o nome dele, só que eu sei que é o Moreno ali, o atacante é o Moreno e o LD é o Jalete. Acho que é Jalete que fala, não sei. Vamos lá, galera. Vamos tentar ganhar, então, mais uma vitória. Ô, Bica! Ô, Bica! Que tocou pro Sercombi! Meu Deus, que nome lindo, viu? Dá um abraço aqui, ô, Bica. Abraço! Ô, amigo, arrombado. O quê? Foi pênalti! O quê? Meu Deus. Vai. Agora tu faz. Olha, meu Deus. Cara, eu não entendo. Por que ele não faz metade disso? Não precisava ser no ângulo. Tá ligado? Mas essas bolas que eu chego na frente do gol, ele no mínimo bate um pouquinho, metade de... Tão bom que foi essa. Tipo, tava 5x0 o jogo. Meu, olha aí, bateu no ângulo, velho. No ângulo, nenhum goleiro de ouro pegava essa porra aí, mano. Ninguém pegava essa merda aí, velho. Foi muito boa essa bola. Vai, vai, meu filho. Faz o 3x0. Ô, meu Deus, que beleza. Vai, Bica. Faz o teu gol, meu filho. Faz o teu gol pra não ficar sem nenhum, velho. Meu Deus, 4x0, acabou o jogo já. O cara tá perdido em campo. Não precisa nem ver a bola, coitado. Cara, não dá não, velho. Agora tá fácil fazer gol, não sei por quê. E acabou o jogo depois desse massacre aí, 5x0. Então ganhamos aí 2.500 moedas aí, porque nós fomos vencedores da 10ª divisão. E aí, ó, eu chutei 21 vezes a gol, pessoal, e 10 certas. Meu Deus do céu, eu tenho que treinar um pouco o pé desses meus jogadores de bronze, meu. Meu Deus do céu, eu não sei se é eu que não sei chutar, ou se não sei o que. Ou funk, ganhei. Então, galera, eu fui aí campeão da 10ª divisão. O que eu vou fazer agora é comprar todos os jogadores que eu preciso, beleza? Pra fazer o meu time da Barclays de bronze e quem sabe já ir melhorando ele já. Deixar o melhor time, porque eu quero realmente deixar o melhor time de bronze não raro, o melhor time de bronze raro e blá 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 blá. Por quê? Meu, vai ter 10 divisões, eu sei, vai demorar, pessoal, então tem episódio pra tudo isso, beleza? Vai ter episódio
Com certeza vai ter episódio. Então não se preocupem, a série vai ser longa mesmo, cada temporada vai ser longa, porque são fucking 10 divisões. Então eu vou comprar os jogadores e quando eu tiver todos eles eu volto. Então, galera, eu comprei todos os jogadores da Barclays que faltavam e, pô, eu vou mostrar pra vocês lá no meu time. Enquanto isso, eu vou enviar eles aqui pro meu clube. Lá no meu time da Barclays, eu vou mostrar pra vocês bem certinho. É o seguinte então, galera, botei meu time aqui da Barclão. Aqui tem jogador do Arsenal, do Chelsea, do Swansea de novo aqui, o Sunderland, tem do Burnley, tem do Spurs, tem do Everton, aqui tem do City, do Crystal Palace, do Brom, do West Brom. Cara, tem jogador de tudo que é lugar da Barclays, beleza? Tem jogadores em posição improvisada, tipo, os dois são meias, mas eu botei de MC, não importa. E a única coisa que eu mudaria nesse time, esse pra mim é o melhor, tá? Time não raro, da Barclays. A coisa que eu mandaria é um tal de Frears, que joga no Crystal Palace. Ele é um zagueiro muito bom, tem um bom pace, uma boa defesa. A única coisa que eu mudaria é pra, no lugar desse Browning, mas esse Browning também é muito bom. E tá fechado assim o time da Barclays, tá? Eu comprei diretão todos os jogadores, tentei comprar bem barato. Os únicos mais caros que eu acho que eu comprei foi... Não, cadê o cara mais caro que eu comprei? Não, é esse aqui, ó. Acho que esse Browning paguei 450 mais caro. Nenhum eu paguei mais que isso. Nenhum mesmo. E a única coisa que eu vou melhorar é o meu time de inglês, beleza? Tem muito inglês nessa porra de bronze, então eu vou tentar melhorar meu time inglês não raro antes de passar pro raro, beleza? Então eu vou fazer isso aí e vou achar a segunda partida, né? Vou achar um adversário pra segunda partida do vídeo e a primeira na nona divisão. Bora lá! Então, galera, encontrei aqui um adversário. Eu vou com esse meu uniforme bem bonito, esse time da segunda ou terceira divisão inglesa. Não sei bem ao certo de que uniforme que é esse time. E depois eu vou mudar, tá? Eu vou comprar uniformes da Barclays, tá? Só de times da Barclays, não se preocupem. E caramba, o time do cara, mano. Tá montando um time aí de ingleses com Barclays, sei lá. Tá bem estranho, mas é um bom time já. Meu Deus do céu, o time dele pra frente ali, default. Tem o Sterling emprestado, o Ramsey emprestado. Ele tem já aquele cara que veio de Sevilha. Não, que time que era lá da Liga Portuguesa, que é MD, foi pro Liverpool. Não sei se é o Benfica, não sei, cara. É um time da Liga Portuguesa, não sei. Não vou me arriscar a falar mais um nome que eu vou errar. Beleza? Então vamos lá. O cara passou aqui. Vamos tentar ganhar a primeira na nona divisão. Meu Deus, sai! Tomamos o gol do Defoe. O cara joga bem, galera. O cara joga bem, tem jogadores melhores. Chuta melhor. O Wright foi pro outro lado, o Defoe... Chutou na esquerda, Wright foi pra direita. Nessa atrás vocês vão ver, ó. Olha, nada a ver onde é que o Wright, né, que depois chutou, velho. Meu Deus. Boa. Que bola. Que bola pro Rolf. Que bola pro Rolf. Que bola. Não, não era aí, caramba. Gol! Era bem aí que eu queria mesmo. Manda um beijo. Era bem ali, rapaz. Era bem ali. Delícia de bola. Delícia de bola, gol do Ronyasson. Ronyasson, vai cruzar, meu filho, vai não. Vai querer, mano. Viu? Controle! Meu controle desligou! Controle desligou! Filha da... Pá! Caralho, velho! Controle de filha da puta, mano! Puta que pariu, mano. Ah, para, velho. Para. Olha o goleiro. Olha esse Wright de novo, cara, se jogando na bola, velho. Vai. Vai, vai! Não! Salvou em cima da linha, meu filho! Vai! Brown, Brown, Brown! Porra, caralho! Cadê? Hein? Cadê? Hein? Vamos lá, fazer a virada. Fazer a virada. Não tem pedido! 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 O que que houve, hein? Manda beijo! Esse cara é muito bom, esse cara é do Sander. Boa bola. Cruze. Vou cruzar. Equipão dominou. Sobrou. De cabeça. Sobrou. Pro Brown. Cagado. Chora. Comemora com o time. Dá abraço. Dá um abraço no time. O Brown. Cruze, Brown. Pro ato. Nossa. Sobrou, hein? Chutou daí. Golaço! Que golaço! Meu Deus do céu, galera! Que fucking golaço! Esse Ronyasson, eu vi que ele era bom no momento que eu olhei pra ele. Eu vi, cara.
Olha que fucking golaço, fora da área, picando. Pou, meu Deus, cara, olha desse ângulo, ó. Olha a curva que ela fez, mano. Meu Deus. E acabou o jogo. Ele não aguentou a pressão. 5 a fucking 2. Não aguentou, cara. Golaço, golaço aí do mito, ó. O mito na tela, Ronson. Acho que é assim que se fala. Se eu falar errado, mil desculpas. E olha aí, pessoal, o mito da partida aqui é em Ronson. Meu Deus, o cara fez 2 gols. Deu uma assistência? Deu uma assistência. Jogou por demais. Ganhamos aí, ó, 516 moedas. Meu Deus, galera, jogamos muito, olha aí. Jogamos muito em estado, jogamos muito mesmo. E é isso aí, mais 3 pontinhos dos primeiros, né? É, vamos lá. Então é isso aí, galera. Espero muito que vocês tenham gostado mesmo. Jogaço que nós tivemos aí no último, na última partida, beleza? Então, se você gostou, dá um like aí. Eu não vou fazer uma meta, mas por favor, me ajudem a chegar nos 300 likes. Ajudem a chegar a ser do bronze ao ouro. É muito bacana, eu gosto muito de fazer ela. E eu conto muito com o apoio de vocês. São 5 episódios por semana, então eu preciso de vocês. Me ajudem aí. Vamos tentar chegar a 300 joinhas, beleza? Então, dá o like já, não custa nada, me ajuda. E é toys. Na descrição do vídeo tem meu Twitter, Facebook, a fanpage, o grupo, o perfil do canal. Vai lá. Vê a descrição, as parcerias. Quer comprar coins? Tem a FIFA Coin Zone, parceira do canal, tem boleto bancário. Não se esquenta, vai lá e compra. Certo? É isso aí, grande abraço do Luiz. Like favorito e até o próximo vídeo.